E pessoal, daqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, na vez de hoje vou fazer aqui, né, GTA Vice City. Por isso, bora lá aqui arrancar. Bem, onde é que é a missão agora aqui? Não há missão aqui nenhuma, não. Então se não há aqui missão, o gajo vai ali ao cell phone. I am a cell phone. Ou vou comprar aqui casas, sei lá. Não sei. E aqui o Infernus. Mas que são grandes batanetes, mano. Eu também tens à frente do carro. Vamos aqui ao cell phone então, bora lá. Acelera Matinés, acelera Matinés. Eita. Bora Matinés. Sempre que fontes. Pronto, meu. Sai da frente, pá. Porra, que nada fone. Já-me foderam o carro, meu. Oh, com garadas. Olha que as gajas do telefone querem. Olha, olha que vais parar a água, vais, Matinho. Ai que vais, já tens o carro a deitar fumo por tudo o que é sítio. Ai, Nossa Senhora, pá, já olha que as gajas do telefone querem. Ah, tá debaixo do telefone, tá-se bem, mas ainda vai ser da bem. The kill there and just car accident. Aí. You must make me 2000 dead look like accident. Do not use any weapons. Ui ui. When this car bursts into flames, make yourself scarce. Nossa, bem, pronto. Oh my God! O meu carro está todo a arder, Matinés. Não sei se estás a ver a situação, mas o teu é que vai explodir, não é o dela. Ai, não há de tardar muito. Vamos só nascer aqui às voltas, é? Ela nasceu aqui às voltas, what the fuck. Cabra, agora... Cabra do mata. Tá da frente, pá. Olha, help me. Not help you. My God, not my God, não. A tarde tá fumo o carro. Somebody help me! Já foste. Mamma mia, este carro é do aço, agora esse está tramado, né? BOOM! Get out of there, já fui. Já basei. Eu já basei daqui, por amor de Deus. Bem, deixa lá ver o que é aquela caveira ali. O que é aquela caveirinha ali? Eu não tenho missões, meu, what the fuck. Já vi o que é esta caveira aqui então. Mas é, isto é muito complicado, eu não sei como é que ando a merda das missões, mas as missões não aparecem. Hã? Elas não querem aparecer. Está-se bem. Isto é mesmo para o chill. O que é esta caveira? Tatuagens? Esta merda aqui, Zé. Olha, será que é agora uma missão? Oh, agora tá bem, já vou. Isto é o quê? Yes! Brilliant, bloody brilliant! Hey, Tommy! Glad you could make it. Hey, you ever met Love Fist before? No, I haven't, but I've always loved your music. Let me introduce you to the band. This is Percy, Dick, and Willie's in the Kazi, and that was Jez in the booth earlier. And guys, I want you to meet a good friend of mine. This is Tommy. We go way back. Hey, pal. And what was your name again? Leave it out, Jez, you remember. Love Don't be playing them games with me, mate. I'm too crafty for that sunshine. English prick. Like good one in America. The thing is, Tom, the boys need some help. They ain't too connected here. They don't have no hands, your father. We need some drugs, pal. Gotta get on the old Love Fist beauty, you know? Yeah. Well, this is Vice City, man. What's the problem? Love juice, man. We need love juice, man, can? Love juice? Aye, 2 parts boomshine, 1 part trumpet, 5 fizz bombs, and a litre of petrol. Can you help us out, pal? Oh, it would really mean a lot to the boys. You can do that for the boys, right? Pessoal, a quarta vez aqui de passar esta missão manhosa. Bora lá, já tive muitos problemas com estas missões, pá. Preciso aqui de um carrinho que ando fixe, olha, pode ser este tipo já. Ih, caralho, estamos... Tens de altura para conduzir, ok. Pô, não é que se espeta pequenina, meu. Looking for something special? I got what you need. Dance for the money, sucker. Olha, agora que aparece aqui um carro deste. Uma santa frente. Tem que passar as caixas a ferro. Toma, estás assim a matar-me para quê? Não sei se, mas é paro. Hey, mate, the guys could do with some company, if you know what I mean. I know just the girl. Yeah, também conheço a girl, pá. Passaste-me para a agulha, meu Deus. Precisa de um carro mais com velocidade maior, hein? Ou não, Matinas, o que é que dizes? Bora, acelera-me essa merda, Matinhos. Epa, fone-se, meus cabrões. Bora. Se calhar é isso que eu tenho que fazer, pessoal. Já vou para aí na 3ª ou 4ª vez que estou a passar isto. Portanto, se eu fizer ali aquilo, controlar logo para baixo, é isso se calhar que eu vou fazer. Quando for buscar a Mercedes. Ou seja, quando vier para cá, vir logo ali à esquerda, passo por baixo da ponte e vou sempre na reta. Acho que dá. Aqui, Matinho, ali abaixo. Hey, Mercedes. Hiya, Tommy. And how are you? Just fine. Listen. Fancy having Love Fist? Okay, but just as a favor, I expect returned. Bora, Mateus, prega fundo agora. Bora, Mateus. Prega fundo, pá, que agora não perdeste muito tempo ali. Dá para compensar a situação. E agora tens aqui uma traquilho. Fónix, pessoal, vocês não estão na mesma noção. Eu ia aqui entrar nesta ponte, estava um carrinho de golfe ali. Bati no carrinho de golfe, esqueçam, pronto. Perdi logo ali, vai dar tempo. Mas o que eu vou fazer agora aqui, vir logo ali à esquerda. Just in time, man. What the fuck, sai daqui, meu, o que é isto? Mosquitos aqui ou o quê? Puxa a merda da janela. Bora, Matinas, acelera-me a fundo, meu. Não, agora chegamos a tempo. Agora chegamos a tempo, pessoal, agora chegamos a tempo. Ai não. Ainda bem que conseguimos passar isto, seja. Tá, GG. Mais guita para mim, bora lá. Mais uma cena aqui. Tommy, man, am I glad to see you. What's going on? Bad vibes, Tommy. Aye, I'm not joking, Ken. It's heavy stuff, man. Heavy, gang. This cat, we hardly know him, but he knows us. Like this cat, knows all about us. Knows that Willie likes his ladies' underwear, eh? Or that Percy likes Duran. Shut up, you fool. Just get jazz bomb chic. It's a love rocket thing, Ken. Wait, shut up. Yeah, a love rocket thing, right? But listen, this cat. The guy wants Love Fist dead. Dead, Tommy. Love Fist gone. You know what they say, the good die young, but Tommy, you got to save Love Fist. We've got a signing in 2 hours, and I think... Yeah, and the boys think the stalker's going to try some monkey business there. A ver, cabaiada, né? É sempre, pessoal, sempre o mesmo. Dá tudo a limbo. Ah, drive tudo para conduzir a limusina. É lá, quando a limusina, Zé. Love Fist. Que é isto? É com caralho. I'll see Love Fist burn. Love Fist ruined my life. Ai. Ah, quando isto numa limusina é um bocado manhoso, né, Matina? Já? Não posso deixar ele escapar. Não estou a deixar ele escapar. Ah, fugiste para aí. Aqui já não sais. Tão easy, mas tão easy esta merda, meu. What the fuck, meu. Ainda dá para fazer mais uma, bora lá, mais uma. Isto foi bem da easy, meu. Mais uma. Que nada tens aqui. Olha, então. How you doing, mate? It's Paolo again. Look, Tommy, I forgot to mention, we're gonna need some extra muscle for the concert. A bit of security. There's a biker gang led by Mitch Baker. It will be great publicity. Very rock and roll, baby. Sort this out for me, and I'll get you some backstage passes for the gig, alright? Tá bem, já lá vou. Agora tenho isto aqui para fazer, bora. Open your eye! Hã? Vai finish the bike gang missions. Oh, com caraço. Agora tenho bike mix. Oh, bora lá. Mais uma missão. Mais uma missãozinha. Bike gangsters. Oh, com caraças, pá. De quem é que são estes gajos? Acha pra sei lá. Minha boia de motos à frente, isso. Acha pra sei lá. Olha, vou lá neles. Ah, mandaste uma caçada num, uma passa num. Nada mal. Ó. Ui, Jesus, deixa eu ver o que é que vai acontecer aqui. Where's Baker? I'm looking for Big Mitch Baker. Who's looking? Tommy Vercetti. Vercetti? You don't look like the law, so that's bought you a minute. You better talk fast. Ken Paul said you might be interested in pulling security for a gig he's got set up. Ken Paul? Shh. No wonder he sent you. The last time he was here, he left through the window in nothing but his limey birthday suit. Are you interested or not? We only do favors for our own. How do I join? This ain't no country club, boy. Can you handle a bike? Can you sit on a stool and drink? Cougar, Zeppelin, go see how this girl handles the fight. Corrida! Ai, Jesus. Tá-se bem. All right, fancy clothes, let's see what you can do. Olha, cabrão. Andas cabrõezinhos, meu. Já os foda. Já estou a apanhar, já estou a apanhar. Olha, um já foi com o galheto. Merda, pá, tu ainda não passaste no checkpoint, Matino. Não passei na porra do checkpoint, meu. Foda-se. É que esta moto andou. Estás em quarto outra vez. Onde é que está a porra do checkpoint? Olha aí, Zé. Olha aí, pá. Oh, com caraças. Não controles a moto que nem é preciso. Estou em primeiro. Vem como é que é? Do último para primeiro. Pois é, pá. Isto é muita técnica. Agora matei-nos. Já tá, GG. Motherfuckers. Oma! Mas pronto, vamos a casa, né? Que vou gravar, portanto. Vou lá à casa no instante. Dá para sacar cavaladas, agora já não dá? Ok, não dá. Não, aqui não dá. Aqui os gajos não gostam de sacar cavalinhos. Oh, calma com vossos vocês. Pronto, eu já estava mais perto. Devia estar à espera disto. Não me trates! Ih, caneco, me atendes, és maluco! Grande palácio que um gajo tem aqui, hein? Acho que é maior aqui do meu bairro. Mais uma para a coleção. Olha as flores, Martim, já estragaste as flores todas. Ah, tem uma motinha na minha garagem, ah, espetáculo. Bem, vou gravar, ok. Epá, foi uma missãozinha bacana. Olha, mais guita para mim. Oh, mano, mete a guita toda para o bolso, Martim. Deixa sempre chegar aqui, abrir o bolso e... entra tudo lá para dentro. Ai não, bem. Vamos gravar. Ok. Vocês espero que tenham gostado, eu gostei. Pá, ao início andava ali um bocado à procura, digamos assim, da missão, mas pronto, depois já consegui outra vez entrar no caminho, ok? Mas vamos ficar por aqui, espero que tenham gostado, tchau! Tchau!